Voltei. Agora nós estamos no Manara do Shopping Iguatemi e nós vamos jantar. Eu vou mostrar pra vocês a entradinha aqui do restaurante. Esse aqui é o slide, né? Isso. É só com limão. Começar nosso jantar com uma entrada típica árabe. Aqui tem hummus, coalhada e baba ganoush. E aqui são os pães. Tem um pouco de pão sírio torrado e o outro sem ser torrado. Muito bom. Chegou o nosso prato principal. Nós vamos comer o sesame chicken, frango com molho e o arroz sírio. Isso aí, ó. Agora você vai. Oi gente, voltei. Esse vlog vai ficar um pouquinho bagunçado, né? Porque hoje é terça-feira, já é outra semana e eu vou explicar o porquê que eu não consegui continuar gravando, né, o final de semana. Eu tinha gravado por último lá no restaurante, né, no Manara. Aquele dia lá era quinta-feira e eu tinha ido na consulta, né, do pré-natal, e no dia seguinte, na sexta-feira, eu tinha um exame agendado, um ultrassom, né, aquele ultrassom morfológico, que eu já até coloquei o vídeo pra vocês. Então eu fui, né, na sexta-feira, fiz o exame, o Isaac está bem, graças a Deus, está crescendo com saúde, né, se desenvolvendo bem, graças a Deus. E esse exame morfológico, né, ultrassom morfológico, ele é bem importante, porque ele avalia várias coisas, né, inclusive se tem presença de síndromes e etc. Mas graças a Deus está tudo bem. E eu sumi no final de semana, né, não consegui gravar muito, porque, aliás, eu não gravei nada, né, porque na sexta-feira eu estava com cólica. E aí eu falei, né, com o médico, e aí ele passou o Buscopan pra mim tomar. E quando eu tomo o Buscopan, gente, eu fico assim, derrubada, sabe? É um sono. Quando eu tomo dipirona, paracetamol, nem tanto. Mas Buscopan, nossa, ele me derruba, sabe? É muito sono, sono, sono. E como eu tinha que ficar tomando de 8 em 8 horas, então eu só tava sonolenta, né? E aí, no fim, eu não consegui fazer nada de diferente, por isso que eu não gravei. Agora eu tô retomando o vlog, né, e eu vou gravar aí durante a semana e colocar tudo junto e postar pra vocês. Quanto à cólica também, o médico disse que é normal, de vez em quando dá umas certas cólicas mesmo, é da gestação. Porque assim, gente, gestação não é doença, só que ela traz um monte de sintomas junto, né? Sono, pressão baixa, enjoo. Graças a Deus os enjoos estão melhorando. Eu tô sentindo, assim, uma boa melhora. Tem 2 dias que eu não tenho enjoo, sabe? Mas assim, eu não posso reclamar, sabe? Porque o meu enjoo fica no enjoo. Eu não vomitei até agora, que eu acho que é bem pior, né? Vomitar. O sono também, o sono continua, mas tá bem menos também, então tá melhorando, né? Também agora eu tô entrando, aliás, eu já entrei no segundo trimestre, e dizem que o segundo trimestre é o melhor trimestre, né, pra grávida. Então agora vamos ver, né, se alivia esses sintomas chatos aí. Então, gente, eu tô aqui, eu tô terminando de me arrumar, fiz uma maquiagem bem básica. Quando eu olho assim pro lado, é que eu tô olhando pro visor da câmera. Agora eu tô indo no supermercado, o Alexandre vai comigo. E eu tô indo agora, agora já é quase 6 da noite, mas eu deixo pra ir à noite mesmo, porque assim o Alexandre me ajuda pra carregar as coisas também, né? E aí eu vou no mercado, eu pretendo assim não comprar muita coisa, né? Vou comprar mais o que tá faltando agora. Que eu acho que não é muita coisa, não é aquela compra completona, sabe? Mas aí depois eu mostro pra vocês. Agora eu vou terminar de arrumar o meu cabelo. Meu cabelo mudou bastante, por sinal, gente. Ele tá assim, no início da gravidez, meu cabelo ficou mega oleoso. Ele já é oleoso, né? Mas ele ficou ainda mais. E agora que eu tô sentindo assim... Agora tá diferente, ele tá meio seco. Sabe o que que é? Que eu ainda não consegui dar uma boa hidratação nele.
Porque de vez em quando eu hidratava, né, o cabelo e tal, mas com os enjoos eu não tava conseguindo sentir o cheiro de creme hidratante, sabe? Nem tanto, eu não consigo usar mais perfume, eu não consigo usar creme assim pro cabelo forte, né? Fazer hidratação com cheiro muito forte eu não consigo. E nem creme para corpo também, então o Cetaphil tá me ajudando bastante agora. E aí é isso, gente. Bom, eu vou arrumar lá, que senão, né, fica muito tarde. Ai, gente, acabei de fazer a compra. Eu tô aqui no estacionamento do mercado, por isso que tá escuro, né? E, gente, deleta aquela parte que eu falei que eu ia comprar poucas coisas. Porque a gente vai chegando no mercado e a gente vai se empolgando, né? Então eu acabei comprando algumas coisas, comprei algumas coisas de carne também e frios, né? E isso vai custando mais caro. Então, e já que eu venho sempre em mercado atacado, né? Eu tô aqui no Atacadão de Cotia. E então eu aproveitei, né, que aqui o preço é melhor mesmo. Então é isso, gente. Agora já são 8 e pouco da noite já. O Alexandre foi levar o carrinho. E aí agora eu acho que vou comer uma pizza. Porque, ai, tá cansativo hoje de chegar e preparar alguma coisa. Tô bem cansada. Então eu vou comer uma pizza. E eu vou mostrar pra vocês a pizzaria que a gente vai. Que tem uma pizza bem boa. E lá o legal é pedir. Oi. Tá escuro, né? Bem escuro. Então, o legal lá é pedir. Ah, não, eu não gosto de luz Luzinha pra você. no meu rosto. Você não gosta. Então, o legal lá é pedir sabores bem diferentes. Quando eu chegar lá, eu mostro pra vocês. Mussarela. Vamos à pizzaria. Nós já pedimos as bebidas. A minha é uma citrus e do Alexandre é uma tônica. E aí, a gente tá aguardando a entradinha que a gente pediu. E aí, eu vou mostrando pra vocês. Agora, eu vou mostrar um pouquinho do ambiente. A gente sentou bem perto da fornalha. A gente chegou à nossa entrada e ela veio bem servida. Olha, super bem servida. Esse aqui, eu esqueci o nome, amor. Como que é? É uma massinha de pizza, É, né? como se fosse uma torradinha assim, né? Isso. E aqui é uma porção mista, ó. Tem queijo de búfala, tomate seco, azeitona preta, presunto. Rosbife. Esse aqui da frente, eu acho que é roast beef. E é o cachofrinho. E é o cachorro ali no fundo. Pessoal, cheguei agora. Agora são quase 10 da noite e eu vou mostrar para vocês o que eu comprei dessa vez. Como eu disse para vocês, eu fui no supermercado Atacadão aqui da minha cidade e eu aproveitei e comprei bastante coisa de geladeira, de freezer, né, dessa vez. E eu tô sem a notinha, mas eu lembro que a minha compra deu exatamente R$ 600. Então, eu vou mostrar para vocês. Coloquei aqui em cima da mesa para facilitar. E eu quero pedir para você que está assistindo esse vídeo até agora para dar um joinha, não esquecer, porque é assim, dessa forma, que vocês me ajudam bastante na divulgação do canal. E você que é novo por aqui, se inscreva para ficar por dentro das novidades. Então vamos lá. Começando por aqui, comprei papel higiênico. Dessa vez eu comprei uma embalagem, um pacote menor, porque eu já tenho aí um pouco em casa. Aí eu comprei um desodorante, o Dove. Desodorante eu uso somente esse mesmo, que não me incomoda, não me dá alergia e também não tem cheiro. É o mais neutro, né? Comprei dois pacotinhos de guardanapo, dessa marca aqui, Snob. Comprei três cremes dentais. Comprei um pacote de feijão. Um pacote de arroz. Um pacote de açúcar. Aí eu comprei também, ó, três pacotes de pipoca que estoura no micro-ondas.
Gente, eu quero deixar claro aqui que eu não gosto de pipoca. É desejos de gravidez mesmo. Porque eu nunca gostei e agora eu tô morrendo de vontade de comer pipoca. Ainda bem que é pipoca, né? Não é coisas estranhas. Então, comprei 3 sucos dessa marca aqui, ó. Natural One. Comprei uma lata de feijoada. Feijoada pronta. Comprei 2 litros de óleo. Dessa vez eu comprei dessa marca aqui, Pure Leve, óleo de canola. E aproveitar e mostrar aqui. Comprei 2 embalagens, né, de leite. Eu ia falar 2 litros, mas não é, né? Porque agora essa marca aqui, a Paulista, tá fazendo essa embalagem aqui tamanho família, né? Que tem 1,5 litro cada caixinha. Então aí eu comprei 2 caixinhas. Aí eu comprei também esse pote aqui de picles. Comprei uma caixinha de maisena, amido de milho, né? Comprei da menor mesmo, que eu não uso muito, não. Aí eu comprei 2 ketchup. O primeiro é esse aqui da Hellmann's. Esse aqui é picante. E esse aqui é da Heinz, que é o tradicional. Aí eu comprei uma latinha de extrato de tomate. Comprei seleta de legumes. Aqui também é seleta. E aqui já é milho. Uma latinha de milho. Aqui tem 1 quilo de açúcar, um quilo de sal. Aqui tem 2 caixinhas de água de coco. Que dizem que é muito bom pra grávida tomar. Então, eu tô parando... Aliás, eu parei de tomar aqueles chás da Feel Good. Porque o médico não recomendou muito por causa que chá verde tem cafeína, né? Não que vá fazer mal, mas é bom evitar. E como eu já tomo café de manhã, e café, né, cafeína, então eu preferi deixar os chás da Feel Good de lado agora. Aqui tem 2 pacotinhos assim, ó, de massa de lasanha. Eu quero fazer num domingo. Comprei 2 quilos de farinha de trigo. Aqui tem 4 pacotinhos de molho pronto. Dessa marca aqui, vocês que me acompanham sabem, eu só compro essa marca, né, geralmente. E eu comprei tradicional. Aí eu aproveitei e comprei 4 pacotinhos, porque tava numa promoção muito boa lá. Tava R$1,50. E nos outros lugares, geralmente eu pago 2 e pouquinho. Aí eu comprei 4. Aqui tem 4 latinhas de atum ralado. Atum ralado eu uso bastante, às vezes eu faço torta, às vezes eu ponho no macarrão, então eu gosto de ter. Aí eu comprei 4 caixinhas de creme de leite e 2 caixinhas de leite condensado. Aqui tem um potinho de sal. A gente comprou assim pra colocar na mesa. Algum dia que precisar, sabe? Que ele fica bonitinho, né? Ó. A tampinha é o bonezinho dele. Bem bonitinho a embalagem. Foi bem baratinho também esse aqui. Aí aqui tem uma manteiga. Uma latinha de manteiga. Aqui tem pimenta, tabasco. Esse aqui eu não vou poder comer, né, agora.
Acho que na verdade nem faz mal para a gravidez, mas é que eu tô procurando evitar. Aí eu comprei esse pacotinho aqui de Colorau. Aí eu comprei essa embalagem aqui, ó. Que vem três, tá vendo? Três pacotinhos de queijo ralado. Aí dessa vez eu comprei dessa marca aqui, Teixeira. Aí aqui tem uns pacotinhos de gelatina. Esse aqui é o sabor abacaxi. E esse aqui é framboesa. Aí tem essa caixinha aqui de Maria Mole. E essa caixinha aqui de pudim de chocolate. Aí aqui tem dois pacotinhos de salgadinho. O primeiro é o piraquê. Daquele sabor presuntinho. E aí eu comprei esse aqui também, que eu gosto bastante. Da Elma Chips Sensações. Que é sabor frango grelhado. Aqui tem alguns biscoitos. Aí eu comprei essa dessa marca aqui, Mabel. Eu acho que é uma marca boa. Eu acho que eu comprava antes. É que eu não lembro mais, sabe? Eu escolhi esse sabor amanteigado, sabor chocolate. É um biscoito de chocolate, né? Não tem recheio. Aí eu comprei essa torrada aqui, da Wilk Bold. Ela vem com grãos, tá vendo? E um pacote de bolacha aqui, também da Mabel. Dessa vez eu resolvi mudar de marca, né, algumas coisas. Sabor leite. Ele vem nessa embalagem aqui com três pacotes dentro. E agora eu vou mostrar pra vocês alguns produtos de limpeza que eu comprei. Deixa eu ficar assim que é melhor. Então, comprei Cândida, né, água sanitária. Aqui tem dois baldes que eu comprei, porque os que eu tenho já estão bem velhinhos e tinha alguns que já tava vazando, então eu precisei comprar dois. E foi bem barato, custou R$ 6. E é um balde grandinho, e aqui embaixo tem lugar para você colocar a mão para carregar. Então facilita. Aí aqui dentro tá alguns produtos de limpeza que eu comprei. Primeiro, eu comprei essa pasta aqui, da marca Cristal. É a primeira vez que eu compro essa pasta. Eu já comprei pasta já de brilho, né, de outras marcas, mas dessa marca aqui é a primeira vez. Aí eu comprei sabão em pó, dessa marca aqui, Tixan IP. Um pacote de Bombril. E aqui é uma embalagem de sabão, né, para lavar roupa líquido, da marca Omo, daquela linha lá, remove manchas mais difíceis. Então, gente, aí eu faço assim para durar. Eu compro o líquido para lavar roupa E um dia uma marca um pouco mais barata para lavar o quintal, para lavar tapetes, para lavar pano de prato. Aí eu uso uma marca mais barata, mas que não seja, né, porcaria também. E Tixan IP é muito bom também. Deixa eu colocar aqui. Aqui tem uma embalagem assim com seis latinhas. Citrus Shreps. Era uma coisa que eu não gostava também, e assim que eu descobri que eu tava grávida e eu tava bem enjoada e tomando suco de limão toda hora, aí o Alexandre falou que tinha essa citrus aqui, que é bem gosto de limão, né? Então eu tô amando agora essa citrus aqui. Aí aqui tem uma embalagem com quatro latinhas de Fanta Uva, e aqui tem quatro latinhas de tônica.
Aqui tem duas garrafinhas de H2O, de limoneto, né? Agora tudo que eu tomo tem limão. Aí eu comprei essas aqui de limoneto, que tem sabor forte de limão. Aí comprei dois sucos de uva. Eu comprei essa garrafinha aqui menor, dessa marca Salton, suco de uva integral. E aí essa maior aqui dessa outra marca, Panizon, que também é suco de uva integral. E aqui na mesa acho que é isso. Agora eu vou mostrar pra vocês as coisas de geladeira. Aqui que eu coloquei, né, uma esponjinha pra lavar louça. Teve uma moça que me perguntou no Instagram. Ela falou pra mim falar um pouquinho mais dessa esponja, né? E assim, gente, o que eu posso falar dela? Ela é diferente daquela amarela. Ela é pra não remover o antiaderente da sua frigideira, né? Ela não é tão agressiva igual a amarela, mas ela limpa bem, sim. E aí, por isso que eu só compro essa agora. Aqui em cima tem esse pacotinho aqui, ó, da marca Sadia, de frango a passarinho, já temperado. Eu gosto de comprar assim porque eu acho prático, e às vezes no final de semana você não tá com muito tempo, ou às vezes dia de semana também, né? E aí é só descongelar, colocar na air fryer, porque já tá temperado e tá pronto. Aqui tem esse pacotão aqui, ó, é uma embalagem maior, com 3 quilos, e eles fazem cortes, né, de frango e tal. E dessa vez eu comprei esse pacotão aqui com coxinhas das Asas, mas eles têm de filézinho, filé de peito, coxas, se eu não me engano, Asas também. Então, aí dessa vez eu escolhi as coxinhas das Asas. Aí aqui tem 2 pacotes de linguiça, dessa marca aqui, ó, que tá com gelo em cima, ó, sabor de Bragança. Essas linguiças aqui, elas são temperadas, bem temperadas, assim, diferente, né? Essa aqui é a linguiça de pernil suíno com alho. E essa aqui é linguiça de pernil suíno com azeitonas. Eu já comprei dessas, são muito boas. Aqui, deixa eu jogar, minha mão tá molhada. Aqui tem essas caixinhas aqui, ó. Essa é de iscas de frango. É a segunda vez que eu compro dessa marca Sadia, iscas de frango. É uma delícia. E aqui tem 2 caixinhas de nuggets tradicional. Agora pra cá, gente. Eu comprei essa caixa aqui, dessa marca Mr. Bay, que vem com 6 tortinhas holandesa. Eu já mostrei pra vocês que eu comprei do Petit Gâteau, eu já experimentei, e é muito bom mesmo. Então, por isso que dessa vez tô comprando a tortinha holandesa. Aí eu comprei essa embalagem aqui, que conserva bastante, né, que tem uma boa validade, de queijo mussarela fatiado da Aurora. Essa é uma embalagem, olha, que vem com bastante queijo mussarela, vem com 500 gramas. E aí eu comprei pra fazer a lasanha, né? E aqui tem as embalagens do presunto. Não tinha embalagem maior, né? Então por isso que eu comprei 2 de presunto, da marca Seara. Aí eu comprei um queijo também, um queijo Minas. Ah, esse aqui tem um preço, ó, R$9,46. Aí eu comprei essas linguiçinhas aqui, essa linguiçinha fininha. Comprei a linguiça calabresa também. Aí aqui tem eu também comprei essa tábuas de frios, né, gourmet, pra você montar em casa. É da Seara, e ela vem 3 tipos de frios aqui. Ela vem copa, presunto de Parma
e o salame fatiado. Ele já vem prontinho assim, é só colocar uma tábua e servir. Aí eu comprei também presuntos de Parma. Ó, tudo da Seara Gourmet. Eu já comprei o presunto tipo Parma da Sadia, muito bom também. Dessa vez eu comprei o da Seara. Aí eu comprei essa embalagem de requeijão cremoso da marca Catupiry. Porque às vezes a gente usa em receita. É, eu também faço crepioca que vai requeijão, né? Então eu já comprei da embalagem grande mesmo. Aí eu comprei essa margarina sem sal. Pra comer assim com pão e tal, eu gosto com sal. Mas a gente tem que ter a sem sal também para receitas, né? Aí eu comprei também bacon, um pedaço de bacon da marca Seara. Esse tá com preço também, ó, R$5,12. Aí eu comprei também mortadela da Marba, a Marbinha, que é embalagem pequena, né? Falando Marbinha. E comprei 2 Rocket Pocket. Há muito tempo que eu não compro isso, mas deu vontade. Aí eu comprei, né? 2, um pra cada um. Ah, e aqui tem a embalagem, né? A pizza que sobrou. E lá na pizzaria eu não mostrei pra vocês a pizza, né? Então eu vou mostrar agora. É da pizzaria Campana. E aqui tá a pizza, gente. Ela é uma pizza que você pode escolher ou com 2 sabores ou com 3. E a gente pediu com 3. Esse aqui é o de sabor carbonara. Esse aqui, eu esqueci o nome, foi o Alexandre que escolheu. E esse aqui é de atum. E aí, lógico, né, trouxe a sobra pra casa. E às vezes eu até congelo também. Quando eu não vou comer no dia seguinte, eu congelo. E aqui tá aquelas tá a embalagem com aquela entradinha que eu mostrei pra vocês, né? Porque a gente não comeu tudo aquilo, porque é bem servido, né? Então a gente pediu pra embrulhar pra viagem. E aqui tá aquelas torradinhas lá. E aqui tá aquela porção mista lá. Aquela que eu mostrei pra vocês, né? Deixa eu abrir logo, né? Aqui, gente, ó. Que vem com roast beef, presunto, azeitona preta, tomate seco, alcachofra. Então, a gente pediu pra embrulhar, né? E aí a pizza eu vou congelar e esse aqui eu vou deixar na geladeira. Então é isso aí, gente. Amanhã eu volto. Oi, gente, voltei. Hoje já é o dia seguinte, quarta-feira. Hoje é o dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Então, eu sei que vocês vão assistir esse vlog outro dia, né? Mas vou falar por aqui. Feliz dia, né? Para nós mulheres. Que Deus abençoe a todas, né? E eu tô aqui agora num asilo, né? Que o Alexandre vai visitar a avó dele. Ela tá fazendo aniversário hoje. Desculpa, gente, eu ando bem rouca. Ela está fazendo aniversário hoje. É uma data bem bonita, né? Pra fazer aniversário. E ela tá fazendo 98 anos, né? Uma idade, assim, que é uma dádiva, né? Conseguir alcançar. E a gente tá aqui, a gente vai visitar ela, né? Lógico que eu não vou filmar lá dentro. Não pode, né? Mas é isso aí, gente. Hoje eu não fiz nada assim de diferente em casa, porque eu já acordei e já saí, porque hoje eu tinha que resolver umas coisas na rua, tipo banco, pagamentos, essas coisas, né? Aí eu passei na Renner também, lá eu ganhei um esmalte vermelho, né? A Renner tava dando esmalte vermelho pra mulher, né, que entrasse na loja, e era um esmalte da Vult, bem bonito, e eu achei bem legal, né? Essa gentileza, né? Gentileza gera gentileza. Então, eu achei uma forma legal, né? De agradar as clientes também. Então, é isso aí, gente. Depois que eu chegar em casa,
eu falo com vocês. Hoje, talvez, né, se der tempo, eu vou na igreja. A minha igreja, ela tem cultos de quarta e domingo. Então, às vezes eu vou na quarta, às vezes eu vou no domingo, né? E eu tô olhando aqui o movimento, né, de estacionamento. Então, aí, talvez hoje eu vou na igreja, talvez, se der tempo. E eu também quero responder os comentários de vocês no vídeo de Estou Grávida, né? Eu recebi tanto comentário, gente, tanto, que ainda não consegui responder, né? Porque no mesmo dia que eu divulguei, eu coloquei no Face também, coloquei no Instagram. Então, eu recebi bastante recado no Face, no Instagram. E aí, de lá, eu já terminei de responder, porque também teve bastante recado inbox, né? E no direct do Instagram. E aí, agora eu vou responder os do YouTube. Então, eu quero já terminar isso logo, né? Porque eu deixo ir acumulando comentário pra depois responder tudo. E claro que tem comentários, assim, com uma dúvida, né? Ou pergunta de uma coisa, esse comentário eu respondo mais rápido, né? E é isso aí, gente. Pessoal, já estou em casa e eu vou finalizar o vlog por aqui, porque eu estava vendo os vídeos anteriores e se eu gravar mais, esse vlog vai ficar gigantesco, porque eu estou incluindo as compras do mercado, né, também. Então, já ocupa bastante tempo, né, no vídeo. Então, eu só vou mandar os beijos para as pessoas que pediram e finalizar o vlog. Eu quero mandar um beijo para Edice de Paula, de Fortaleza. Um beijão para você, disse. Também quero mandar um beijo para Sandra Farias, beijo. Para Bionda Fernanda, um beijão para você. Para Janaína Gonçalves Araújo Silva, beijo para você, Janaína. Para Francisca Feitosa, um beijão para você também. Para Elaine Morandi, beijos. Para Liane Façanha, de Fortaleza, um beijo para você, Liane. Para Ana Paula, né, no perfil dela do YouTube não tem sobrenome, né, só tá Ana Paula. Então, um beijão para você, Ana Paula. Eu quero também mandar um beijo para Janaína Lopes, um beijo para você, Janaína. A Ju Vasconcelos também pediu beijo, então um beijo para você, Ju. A Olga Priscila também pediu beijos. Um beijo para você, Olga. A Zô Souza, a Zoraide Souza, ela também pediu beijo. Um beijão para você, Zô. E também quero mandar um beijo para minha amiga, a Pri Lima, que ela tem canal aqui no YouTube. Então, eu convido vocês a conhecerem o canal dela. O nome do canal dela é Dicas da Pri Lima. Então, pessoal, esse foi o vlog de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. No próximo vlog eu vou mostrar como ficou o piso, porque ainda faltam algumas coisas, né? Como colocar alguns quadros. E aí vai estar finalizado a reforma de vez. Então, não esqueça de avaliar o vídeo, que assim me ajuda muito. E você que é novo por aqui, se inscreva no canal. Fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau!